Olá, amigos! Estamos de volta nesta sexta-feira com mais uma edição do Camisa 15, aqui pela TV Campus, canal 15 da NET. O Camisa 15 destaca os fatos relacionados ao esporte amador e profissional de Santa Maria e região. Hoje nós temos como convidado o Vitor Hugo da Cas, o Pelego, presidente da FUVESMA, que é a Associação de Futebol de Veteranos de Santa Maria, que está com os seus campeonatos em andamento. Também na edição de hoje do Camisa 15, na segunda parte, nós vamos apresentar uma matéria feita pelo repórter Guilherme Granês sobre a Liga de Roller Derby de Santa Maria. É bem interessante a matéria. Vocês fiquem atentos para a segunda parte do programa. Inicialmente, Vitor Hugo da Casso, Pelego. Não sei se eu chamo de Vitor Hugo ou de Pelego. Mais fácil é Pelego, todo mundo conhece. Mais fácil é Pelego, né? Mais fácil é Pelego. Obrigado pela presença, Pelego. Sempre é uma honra estar aqui mais uma vez. E sempre convidado por ti, né? A gente está à disposição para abrilhantar o teu programa e dar informações necessárias a que vocês merecem. Como é que estão os campeonatos em andamento aí dos veteranos? Olha, estão muito bem, né? As cinco categorias, né? 40, 45, 50, 55, 60. Acabando agora, já está o 55, essa semana já acaba a primeira fase, já vamos para a segunda fase, porque tem menos equipes e o resto já tocando direto. Tem mais de umas 4, 5 rodadas, vai acabar. A primeira fase? É a primeira fase. São quantas equipes, mais ou menos? São 64 equipes, divididas em 5 categorias. E cada categoria é um sistema de disputa diferente, né? Depende do número de equipes, já que nós temos apenas 21 datas, então tem que fazer o carnê conforme as datas que nós temos, que começa em março e termina no fim de julho. É a Copa Prefeito, né? É a Copa Prefeito, 27ª edição. 27ª edição. E segundo semestre, a 26ª da Copa da Amizade. Esse ano teve uma categoria que não está participando, né? 35 anos. É, a categoria 35 anos, tinha 8 equipes, já vinha diminuindo as equipes. Até a equipe que dava mais problemática, dava muitos problemas de fim de semana, muitas brigas, porque o pessoal já saía ainda do primeiro quadro com aquelas rusgas, então tava dando muito problema. E daí, devido ao custo financeiro também, que muitas equipes estavam pagando e todo mundo que saía do primeiro quadro já queria, quanto é que eu vou ganhar para jogar? Então começou a tornar-se um pouquinho alto o investimento para essa categoria. Então, só deu 4 equipes. Tem umas, já tem outras equipes de 35 se organizando para o segundo semestre. Se for possível, a gente faz, não tem problema. Quer dizer, 35 pode sair ainda no segundo semestre? Pode. Essas 4 equipes voltariam e tem outras ainda se organizando, né? Mas vai depender das equipes. Se eles quiserem, a associação está aí para organizar, para coordenar. Se vier as equipes, a gente coordena, não tem problema. Aí ficaria só essa categoria no segundo semestre? Isso, não, todas as categorias, mais o 35. As outras já é de praxe, já vão seguir adiante agora. Vão seguir nas diversas fases que tem. Isso. E aí, a de 35 anos iniciaria a competição. Não, segundo semestre seria a Copa da Amizade, né? Ah, a Copa da Amizade. Copa da Amizade, claro. Então, nós iniciaríamos com a 26ª edição da Copa da Amizade, incluindo a categoria 35, que esse semestre não teve. Uhum. Na sexta rodada da 20ª Copa Prefeito de Veterano, ocorreu o falecimento do atleta Sérgio Zucchetto, que defendia as cores do líder de 50 anos, a equipe do Avenida. Ele teve um infarto durante uma partida. Foi um baque duro, né? Esta morte do Zucchetto, né? Ele... Foi, inclusive, ninguém esperava. Porque segundo os próprios familiares dele, há 15 dias atrás, ele tinha feito um exame completo de coração, todos os exames possíveis, ele e a esposa dele. E ele veio a falecer. Nos últimos 5 anos, é o quarto falecimento que nós temos, mas esse é o primeiro assim, que foi inesperado. Os outros foi anunciado. O ano passado, tínhamos aqui, inclusive, jogando para o time da universidade, o Frank. Ele estava com um problema, sabia, a sua família sabia que ele estava, ele também sabia, mas ele disse que queria jogar. E deu problema. Há 2 anos atrás, o Milvo, mesma coisa. Ele jogava pelo Grêmio do Exército, eles não botavam, os companheiros deles não botavam ele a jogar, o treinador, e ele disse, não, se eu morrer, eu quero morrer jogando, porque eu gosto. Mas já estava com um problema
e deu esse problema, faleceu. E há 5 anos atrás, o Jorge, também funcionário da prefeitura, também com um problema, foi, jogou e infelizmente veio a falecer. Mas assim, inesperado foi o primeiro. Foi o primeiro? Foi o primeiro caso, assim, que ninguém esperava, que foi um... Como eu te disse, ele já tinha feito exames, tudo, e apresentava um quadro clínico bom. Existe alguma responsabilidade por parte da organização do campeonato ou da associação com relação aos atletas? Olha, quando as equipes se inscrevem, a gente dá um formulário para eles preencherem, dizendo que a responsabilidade de tudo que acontece das equipes, isentando a associação. Porque nós não podemos nos responsabilizar por 1.700 atletas. Né? Então, inclusive agora, depois desse caso, nós já estamos em contato com a Unimed, já agora dia 2, dia segunda-feira, que a gente sempre tem a reunião primeira segunda-feira do mês. Nós vamos ter com a associação, já temos uma proposta da Unimed para ter uma ambulância à disposição durante todos os sábados, para prestar os primeiros socorros e levar para os órgãos competentes. E já estamos também com negociação com a Unifra, que eles nos procuraram para fazer um curso que eles têm lá, de enfermagem e de fisioterapia, para prestar também todos os atendimentos, inclusive antes de começar as competições, para os atletas. O que nós puder fazer para melhorar, né, a condição dos atletas, vamos fazer. Existe alguma exigência da associação para a participação das equipes no campeonato? Por exemplo, aqui na universidade, quem faz vestibular para educação física, por exemplo, está autorizada aí 17, 18, 19 anos, quando dá matrícula, tem que apresentar um atestado médico dizendo que está em condições de exercer atividades esportivas. É, passaria pela cabeça da associação exigir também um atestado médico dos atletas, principalmente das categorias 50, 60 anos, não? Olha, a gente nunca pensou nisso, mas é uma boa pedida, uma boa ideia tua em nos sugerir isso. Agora, na reunião de segunda-feira, a gente pode até sugerir para as equipes, né? E porque a gente não pode também botar a goela abaixo das pessoas, dizer, ó, tem que fazer isso. Se as equipes concordarem na reunião, a gente bota em ata e no próximo campeonato seguramente vai ser exigido. Isso aí não, né, a gente não pode chegar e obrigar, mas se as equipes acharem por bem, faremos isso com toda certeza. Seria o ideal, né? É, realmente, qualquer academia que tu vai, né, exige isso aí, né? Exige. É uma coisa que a gente nunca pensou, mas realmente é de pensar, estudar e talvez aplicar para o próximo campeonato. Tá certo. E tu, como atleta renomado e artilheiro, como é que é a tua preparação para o campeonato? Olha, tia, eu caminho muito durante a semana, de obras, né, que eu sou engenheiro, então eu caminho muito, eu vou na prefeitura, sua quase todos os dias até o quarto andar, pela escada, desço. Eu, sinceramente, não me preparo, é um erro até. Eu não faço uma preparação, porque segundo os médicos, depois de certa idade, 45, 50 anos, a gente tem que jogar durante a semana para jogar no sábado, né? Eu realmente, a minha preparação é bastante caminhada, bastante caminhadas em obras, em prefeitura, que subo da prefeitura até escutar a cidade, ali na Venâncio Soares, até lá, sou uma quadra a subir, a minha preparação é essa, mas assim, infelizmente, eu não tenho nem tempo e não gosto muito, é até um erro meu de eu não me preparar. Tá certo. É, fora essa questão do Unimed, a associação assim, tem pretensão de criar algum outro tipo de exigência na questão do cuidado físico dos atletas? Não? Olha, Cândido, isso aí é muito recente ainda, né? E nós não podemos nos reunir ainda, o que acontece no primeiro e segunda-feira do mês. Inclusive, já vamos colocar no site para todo mundo comparecer na segunda-feira agora, né? A próxima segunda, para que alguém tiver alguma ideia para nós correr atrás. O que for preciso, como eu disse, eu volto a dizer, o que for preciso para organizar, para dar assistência para os jogadores, para as famílias, nós vamos fazer. Então, tudo que nos derem a ideia na reunião, nós vamos correr atrás e vamos lutar para implantar nos veteranos. Porque, como todo mundo diz, é uma satisfação, né? Todo sábado de tarde, ter mais de 1.500 atletas jogando todo sábado, é um lazer. Muita gente se prepara, a gente é seguido, parado na rua, as pessoas nos agradecendo a gente por coordenar, porque se não fosse esse campeonato de sábado de tarde, eles não fariam nada, seria um
né, não se prepara nenhum. Então todo mundo, pô, graças a esse campeonato, a gente se prepara, vai à academia, tem uma alimentação balanceada. Então, o que nós pudermos fazer, nós vamos fazer, com certeza. Essa questão que eu falei do atestado médico, dizendo que o atleta está em condições de exercer atividades físicas, tu acha viável, sabe, esse pedido para as equipes, ou tu acha muito complicado? Não é complicado, é só a gente exigir, botar no regulamento, mas isso, como eu disse, tudo que a gente faz tem que passar na reunião dos clubes, e a gente sugere e os clubes votam. Se a maioria achar que é necessário isso, e que nós temos que fazer isso, nós vamos fazer, vamos botar no regulamento, porque, como diz o famoso locutor, comentarista, a regra é clara, e o nosso regulamento também é muito claro. Tudo que a gente decide na reunião é colocado no regulamento. Durante a competição, não, a gente não muda. Pode alguém sugerir lá, a gente espera sempre a próxima competição. O que a gente estabelece no início do campeonato é cumprido até o final daquele campeonato. Agora, por exemplo, é a Copa do Prefeito, até julho é cumprido o que nós estabelecemos em fevereiro. Então, se agora na próxima reunião o pessoal, a maioria, votar dizendo que é necessário, que é preciso um atestado médico, nós vamos colocar no regulamento e quem não obedecer, quem não se enquadrar, não joga. Uhum. Aí seria, no caso, categoria 50, 60 anos. Isso, a gente vai sugerir, 50, tem a 55 também, 55, né? Também. Nós vamos sugerir, se o pessoal achar que tem que ser todas as categorias, vamos votar no regulamento todas as categorias. Isso aí vai depender de tudo que a gente faz, é democrático. O que a maioria vota é a que a gente bota no regulamento. É tudo por votação, então? Tudo por votação. Os representantes da equipe vão lá, um sugere, ou a própria coordenação sugere, vai para a votação, e o que a maioria decidir é o que vale. Não, a gente não bota assim a goela abaixo, ó, vai ser isso, é obrigado a ser isso. Não, tudo que a gente bota, só tem isso, depois que a gente bota, a gente não volta atrás. Naquele campeonato é obedecido o que nós estabelecemos antes do campeonato. Agora a Copa da Amizade vai começar em agosto, nós fizemos uma reunião no fim de julho, e o que for estabelecido ali vai para o regulamento e não sai. Só no próximo campeonato. Só no próximo. Só no próximo. Alguém sugerir alguma mudança, né? Qualquer mudança é sugerida e é votada. Esse campeonato veteranos, nos moldes atuais, ele vem assim desde o início ou sofreu modificações durante o andamento? Não, antigamente eram poucas equipes, né? Começou com 6, depois foi para 8, era uma categoria só, depois foi para 2, depois foi para 3. Por exemplo, agora, a categoria 55 anos, vamos começar pela 40, a 40 são 15 equipes. Então, joga todos contra todos, classifica 8, duas chaves de 4, joga dentro da chave os dois, primeiro de uma chave contra o segundo e outra, e depois vai para campeão. A 45 classifica 8 também. Daí é dois jogos, primeiro contra o oitavo, segundo contra o sétimo, terceiro contra o quarto. O 55 tem mais equipes, é igual aos 40, classifica duas chaves de 4. O 55, que é menos equipes, como é que nós fizemos? Joga todos contra todos, classifica 8, duas chaves de 4, turno e retorno, nessa fase agora, na segunda fase. E os dois primeiros de cada chave vão se confrontar para a final. 60 anos, é 8 equipes, é menos equipes, turno e retorno. Classifica 4, daí os cruzamentos. Então, cada categoria tem um... Porque também, por exemplo, 55. Se nós fôssemos fazer todos contra todos, terminaria agora essa semana. Daí ficaria 4 classificados para ir adiante e 6 equipes ficariam paradas até agosto. Então a gente procura levar até fim de agosto as competições, a gente faz o regulamento, o carnê, para todo mundo jogar, indo até quase final de julho. É bem interessante. É porque a gente tem 21 datas, né? Então a gente tem que... Umas equipes já vão terminar na última semana de julho, tem duas finais na última semana, tem duas finais na semana anterior e uma na semana anterior. Então a gente fica jogando até... Contando com a colaboração do tempo também, né? Isso. Esse semestre a gente tivemos sorte, não tivemos nenhuma transferência de jogos, né? Nenhuma esse ano. Nenhuma ainda. A gente sempre deixa uma data sobrando para não se estender e a gente deixa um feriado também, a gente não marca jogo em feriado para qualquer coisa. Como, por exemplo, ontem mesmo, foi dia 1º, teve esse jogo do falecimento do Zucchetto, foi cancelado na hora, né? Então ontem foi o final do jogo. E na primeira rodada no campo do Internacional também, de um jogo da categoria 50 e 60, que não pôde ser realizado por causa da chuva,
Foi o único jogo, os outros campos todos ofereceram condições, jogaram ontem também. A gente deixa sempre um feriado dois para quando der um problema a gente botar a rodada naquele feriado. Uhum. Essa premiação da Copa Prefeita, ela vem de onde? Da Prefeitura. Prefeitura Municipal. É o primeiro semestre da Prefeitura, eles pagam uma parte da arbitragem e a premiação. Eles pagam toda a primeira fase e mais a premiação. E a Copa da Amizade, segundo semestre, as equipes pagam a arbitragem esse ano passado a Biomédica e a Brando Esportes dividiram a arbitragem. Uhum. E esse ano agora a Biomédica já está certo que vai patrocinar e estamos procurando outra firma para patrocinar a outra metade da premiação. Tá certo. E o Pelé, quantos gols até agora? Olha, o certo seria 1.373. No campeonato passado, no campeonato de verão, no retrasado de verão, que eu fiz 9 gols, eu fui procurar a súmula, porque tudo que eu tenho é com súmula, né? E a coordenação da Copa de Verão extraviou as súmulas. Então eu tive que diminuir 9 gols. Então é 1.367. 1.367. É. Tá bom. Pretende chegar aos 2.000? Não, acho que não vai dar tempo. Cada ano vai diminuindo mais, né? Ano passado eu fiz quase 100. Deu 50 e pouco no primeiro semestre e 40 e pouco no segundo. Deu parece que 102. Esse primeiro semestre deu 36. Agora em 9 jogos, eu estou com 19. Então vai diminuindo um pouco. Qual é a tua categoria, a tua idade? 55. 55. Tem mais 2 anos, 55, depois vou para 60. Mais 2 anos, 55. Isso. Depois vou para 60. Já é promovido para 60. Isso. Tá bom, Vitor Hugo. Obrigado pela presença. É uma satisfação estar mais uma vez aqui, sempre, como eu disse no início, que for necessário, informação ou colaborar contigo e com a TV Campos, estarei à disposição. Tá bom. Muito obrigado e sucesso na competição. Muito obrigado. Um abraço para você. Um abraço. Esse foi Vitor Hugo da Castro, presidente da APUVESMA, Associação de Futebol de Veteranos de Santa Maria. É o Camisa 15, aqui pela TV Campos, canal 15 da NET, que faz o tradicional intervalo e volta em seguida com a segunda parte do programa. Muito bem, estamos de volta com a segunda parte do nosso Camisa 15, nosso encontro semanal aqui pela TV Campos, canal 15 da NET. Nós preparamos para hoje uma reportagem do repórter Guilherme Granês, uma matéria especial sobre a Liga de Roller Derby de Santa Maria. Você sabe o que é a Roller Derby? Não? Vai ficar sabendo agora, então, essa reportagem que vem agora na sequência do programa. Um esporte ainda pouco conhecido no Brasil, ganhou desde agosto do ano passado uma liga em Santa Maria. Pack, Jammers e Block agora fazem parte do vocabulário dessas garotas que praticam o roller derby. O roller derby é um esporte de alto contato, jogado por mulheres sobre patins de velocidades tradicionais com rodas paralelas. Criado nos Estados Unidos na década de 30, o roller derby consiste numa corrida praticada em uma pista oval, na qual dois times, de 5 jogadoras cada, uma pivô, 3 bloqueadoras e uma atacante disputam a marcação dos pontos. Dessas 5 jogadoras, 4 são blockers, as bloqueadoras, e uma é a jammer, a atacante que marca o ponto. A patinadora vestindo a estrela em seu capacete é a jammer, e a patinadora vestindo a faixa em seu capacete é chamada pivô, que é quem lidera o jogo defensivo. A equipe de defesa sai na frente e as duas atacantes logo atrás.
além de impedir o avanço da atacante adversária, a função das bloqueadoras é auxiliar sua equipe a marcar pontos. Depois que uma jammer completa sua volta inicial, ela marca um ponto para cada patinadora do time oposto que ela passa. Cada rodada de 2 minutos é chamada de jam, e o jogo completo é dividido em 2 metades de 30 minutos e tem um número ilimitado de jams. As equipes de roller derby são conhecidas como ligas. No Brasil, já existem 27 ligas cadastradas. O esporte ficou conhecido no país devido ao filme Garota Fantástica, em 2009, onde a personagem principal praticava o roller derby. Criada em Santa Maria, a Devilish Molotovers Derby League é a 6ª liga formada no Rio Grande do Sul. Qual foi o primeiro contato de vocês com o esporte e quem começou a organizar o time? O primeiro contato foi vendo o trailer do Whippet, que é o filme que acho que a maioria das gurias que foi se influenciando para começar as ligas. E daí eu assisti o trailer e fui, eu que dei a ideia da liga e tal, eu assisti o trailer e fui procurar na internet, vi que já tinham ligas no Brasil e já tinha uma liga em 3 de maio aqui no Rio Grande do Sul. E daí eu fiquei com aquilo na cabeça um tempo depois, eu comecei a pesquisar de novo e no mesmo dia eu falei com uma amiga, daí eu disse, ah, vamos fazer uma liga, e ela não sabia o que era, mandei um vídeo pra ela. Ela pegou e disse, bah, massa, vamos postar no Facebook, garanto que a gente consegue umas gurias pra participar e tal. E daí a gente colocou e no mesmo dia eu fiz um grupo e no grupo tinham 40 gurias já, então foi super rápido. E tipo, 3 dias depois a gente já marcou a primeira reunião e a gente começou a se falar e foi assim. A gente se falou tudo, foi tudo via internet, bem dizer. Um momento vocês tiveram receio de praticar o esporte por ser um esporte de contato, medo de se machucar, alguma coisa assim? Não, a gente já começou a se falar e a gente já começou a treinar e ninguém nunca teve. Claro, no começo a gente ninguém sabia patinar, então a gente começou pela patinação básica e daí já começou todo mundo caindo, ninguém dava bola e a gente tava com vontade mesmo de jogar, então ninguém teve receio, ninguém. Acho que ninguém teve receio de começar. Qual o estágio do roller derby aqui no Rio Grande do Sul e também no Brasil? O Brasil agora já tem 27 ligas, né? Do ano passado para cá, eu acho que foi um ano de grande crescimento do esporte. No Rio Grande do Sul são 6 ligas, eu acho, já. 6 ligas. Então, nós somos o segundo estado com mais ligas, né, em todo o Brasil. Então, é um ano de crescimento, assim. Não existe nenhum campeonato ainda regularizado aqui no Brasil, né? No final do ano passado teve o primeiro Brasileirão de roller derby. E esse ano, em setembro, vai ter o primeiro gauchão, que a gente está treinando para ver se a gente participa dele. De que maneira o filme Garota Fantástica te influenciou para formar o time? Foi ali que teve o primeiro contato, né? Foi, me influenciou. Na verdade, eu não assisti o filme. Antes de formar a liga, eu não tinha assistido o filme, eu assisti só o trailer. E daí eu vi aquela coisa e o filme é banked track, não é que nem a gente pratica, é uma pista inclinada. E daí, por isso que eu achei que nem fosse real, na verdade, porque eu não sabia que existia mesmo. E eu achei massa, porque eu jogava handebol e eu já treinei rugby também, então eu gosto dessa coisa de jogo de contato. E daí eu olhei aquilo e disse, bah, sobre patins, as mulheres se empurrando. Eu achei sensacional e eu quando eu era criança eu andava de roller, acho que toda criança anda de roller. Então meio que me chamou a atenção e daí que foi assim. Acho que foi mais a coisa do contato mesmo, já que eu já praticava o esporte já, antigamente. Mas de contato foi o que me chamou a atenção, assim. O equipamento foi bem complicado porque tem que investir bastante. É um esporte que tu investe em tudo, bem dizer. A gente não tem o apoio para comprar o equipamento e tal, então a gente fez bazar, a gente fez participou de feira para vender coisas e conseguir o dinheiro para comprar, porque o patins a gente consegue no Brasil, não é o específico, não é o adequado, mas é o mais perto assim, do adequado. Então o patins a gente consegue aqui e os equipamentos também, só que o adequado seria o importado, que agora começaram a vender no Brasil, mas ainda assim é caro igual. E daí a gente foi adaptando, pegou o equipamento, algumas pegaram equipamento do skate e capacete. Mas a gente consegue aqui, mas tudo via internet. Aqui em Santa Maria a gente não acha. A gente acha as proteções só, mas o resto, tudo via internet também. É porque o patins que a gente usa também não é da patinação artística, né? Ele não tem um cano alto, ele não tem um salto pra dar. Pra, por exemplo, como é um esporte de contato, se a pessoa cai, não torce o tornozelo. Então tem que ser um equipamento mais específico, né? E de onde que surgiu a ideia do nome do time?
O nome do time foi uma saga. A gente se juntou primeiro. Depois que a gente estava bem amigas, assim, a gente começou, a gente precisa de um nome. E daí a gente fez um tópico assim na internet, no Facebook, no nosso grupo, e começou. E botaram de tudo. Saiu de tudo que tu imagina, saiu naquilo. E daí um dia alguém colocou lá Molotov alguma coisa. E nós, Molotov vai servir. Daí a gente guardou o Molotov. É que a gente daí... a referência do Molotov ser como é um esporte de contato, tem vários hips. A gente gostou do Molotov, né? Que tipo, digamos que uma explosiva, né? Tipo, se tocam e explode. E daí ficou o Molotov, e daí a gente se juntou um dia na casa de umas gurias e nós, é hoje que sai esse nome, não passa de hoje. E daí ficou como se a gente conseguiu o Molotover. E daí o Devilish, eu fui embora e daí daqui a pouco me ligaram. Fernanda, a gente conseguiu o nome, vai ser Devilish Molotovers. E eu, bah, perfeito, não sei como elas tiraram o Devilish. Mas o... não sei, deu tanto a gente pesquisar alguma coisa e tem que sair. Mas demorou, mas saiu. E a gente se apaixonou, né? De primeira pelo nome. É, daí depois a gente falou com uma amiga da Manuela, que é outra integrante da liga, que ela é uma tatuadora dela. A gente deu o nome, logo ela já pensou num logo e desenhou e... é o logo, ficou lindo. De primeira. Como que foi, então, esse evento que vocês participaram recentemente? É, agora, algumas semanas atrás, né, no dia 14 de abril, a gente participou do primeiro bootcamp que teve no Rio Grande do Sul. Ele uniu todas as ligas, né, do Rio Grande do Sul, as 6 ligas, e a Brazilian Bombshell, que é uma atleta da Califórnia, veio para ensinar umas técnicas, né. Então foram 5 horas de treinamento intensivo e a gente aprendeu muita coisa, né. Sim, foi um bootcamp, né? É um treinamento intensivo. Geralmente são 2 dias, algo assim, só que como ela ia estar. Aproveitaram que ela está em Porto Alegre e disse, bah, vamos fazer um bootcamp. E daí ela é brasileira, né? Ela é uma atleta brasileira que joga desde 2007 nos Estados Unidos. E daí o bootcamp é um treinamento intensivo e a gente ficou a tarde inteira lá treinando, a gente aprendeu, algumas coisas que a gente já sabia a gente aperfeiçoou e outras a gente aprendeu lá. Então foi interessante essa integração das ligas, porque a gente não conhecia as gurias das outras ligas. Algumas das nossas gurias já tinham ido, a Manu já tinha ido para Brasília, daí ela treinou com as gurias de lá, a Ana já tinha conhecido as de 3 de maio e a Bia, que é uma das nossas atletas, também ela já tinha jogado no Canadá, ela foi, passou um tempo lá e treinou com as gurias de lá. Então foi bom pra gente ter essa integração com as ligas, conhecer novas pessoas e conversar mais sobre esporte e também aprender. A gente aprendeu muito, né? A gente voltou pra casa com muita coisa nova, né? Se você gostou do esporte e quiser conhecer a Devilish Molotovers Derby League, basta entrar em contato com as meninas do Facebook pelo endereço que aparece na tela. Os treinamentos acontecem no sábado, das 5 da tarde às 8 da noite, e no domingo, das 4 da tarde às 7 da noite, no Centro Desportivo Municipal. Muito bem, muito obrigado ao repórter Guilherme Granês por esta bela reportagem sobre a Liga de Roller Derby de Santa Maria. Você que não conhecia, agora está por dentro do que se trata esse tipo de competição. E com isso nós estamos encerrando mais uma edição do Camisa 15, aqui pela TV Campus, canal 15 da NET, que teve na produção o Luiz Valério Celes. Na parte técnica, cameraman, Rafael Salles. E na suíte, o Rafael Baldi, na nossa companhia no programa desta semana. Queremos agradecer a sua companhia e convidá-lo para estar conosco na próxima sexta-feira com mais uma edição do Camisa 15. Um abraço, obrigado, até lá.